coisa. Então eu estou aprisionando, né? E quem aprisiona não é Deus, né? O amor verdadeiro. E esse ciúme chegou a um ponto trágico. Um ponto que já começou em alta velocidade, sem capacidade. Atravessando uma via preferencial, só podia dar nisso, né? Só podia dar nisso. A hora e o outro agora, infelizmente, morreu.